Genópolis é um dos bairros mais legais da região central da cidade. Mas é um pouco difícil encontrar edifícios novos aqui no bairro. A grande maioria deles foi construída entre os anos 30 e os anos 70. Mais raro ainda é encontrar apartamentos que tinham metragens intermediárias, entre 60 e 100 metros quadrados. Só esse fato já ia deixar esse apartamento especial. Mas ele é único. É um duplex, contemporâneo, duas suítes, duas vagas de garagem, uma excelente localização no bairro. O apartamento está no último andar do prédio, o que deixa ele super arejado e iluminado o dia inteiro. Sol da manhã, sol da tarde. Os prédios no entorno estão relativamente longe, então ele é bastante confortável nesse sentido. Na parte inferior, a gente tem a sala de estar, um espaço suficiente para você efetivamente fazer dois ambientes, um lavabo, cozinha integrada e uma lavanderia. E a varanda é um caso à parte. Super ampla, pé direito duplo, espaço perfeito para você sentar e relaxar. No segundo pavimento estão as duas suítes, com dois banheiros super confortáveis, ventilação e iluminação natural, o que é bastante raro para um apartamento desse tamanho. Todo o apartamento está repleto de armários embutidos na cozinha e nos quartos, todos de excelente qualidade. É um apartamento que está pronto para morar e para te receber. A localização é a melhor possível. Somos na melhor quadra da rua, próximo de todas as conveniências que você pode precisar no seu dia a dia. Tem panificadora, mercadinho, shopping, parque, praça e fácil acesso para qualquer lugar da cidade. São duas vagas de garagens paralelas e o prédio oferece um lazer com piscina, academia e um jardim. Se você quer morar em Genópolis, um edifício contemporâneo, moderno, um apartamento confortável, prático, duas suítes, duas vagas de garagem e lazer, esse pode ser o apartamento para você.